Fala aí pessoal, eu é o Bagri aqui e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Finalmente voltei aqui com os vídeos do canal. Não vou mais pedir desculpa, que eu sei que vocês vão falar: ah, o Bagri falou que ia voltar e tal. Mas eu disse também no meu último vlog lá, eu falei que essa semana eu ia voltar com os vídeos. Então eu tô aqui nessa segunda-feira, mesmo tarde da noite, que esse vídeo eu sei que vai sair tarde. Estou aqui cumprindo com a minha palavra. Como vocês sabem, as últimas duas semanas foram de provas, trabalhos e afins, então agora acabou, estou livre agora para poder gravar e tudo mais, porque eu não sei se vocês sabem, mas não é simplesmente gravar e já tá pronto, ligado? É gravar, é editar, é passar pro YouTube, ter colaboração na internet, então tudo isso envolve para um vídeo chegar aonde você tá assistindo agora. Mas enfim, galera, eu vim falar hoje, vocês viram o último vídeo, adulto de um dia pra noite, e é exatamente isso que aconteceu. Como vocês sabem, eu acho que a galera que segue nas redes sociais, principalmente no Instagram aí, Instagram tá aqui, ó, na tela, perceberam que eu fiz 18 anos, sim, agora eu sou um homem adulto, cheio de responsabilidades. Mas enfim, eu não vim falar muito sobre o que eu posso fazer agora com 18, o que eu devo fazer, o que eu não posso fazer, se eu posso ser preso ou não, enfim, eu não vim falar sobre isso, eu vim falar realmente sobre antes do 18, tá ligado? Todos esses anos que passam pra chegar no 18, sabe? Toda essa galera que fica aflita e fica querendo tanto chegar nessa idade, 18 anos, sabe? Galera, calma, vai chegar, sério, acho que muitos de vocês querem muito: ah, quero logo chegar aos 18 anos pra conseguir fazer todas as coisas que quero, pra eu sair de casa, pra eu virar uma porra louca, sei lá, enfim, o que vocês pensam aí, eu não tô generalizando nada. Mas enfim, eu quero realmente que vocês curtam cada momento da sua vida, sério, acho que cada momento é especial. Eu sei que isso é meio papo de pai aqui, mas já vai mudar. Eu só queria realmente deixar essa mensagem pra vocês, sabe? Curta aquele momento, sabe? Parece ontem que eu tava fazendo 15 anos, 12 anos, na época que eu só pensava em jogar bola e entrar no Orkut com o meu Windows 98, tá ligado? Então, as coisas passam muito rápido, então aproveita mesmo, curte com a sua família, com seus amigos, cada momento da sua vida, e quando chegar nos 18 você vai poder também curtir, cada momento da sua vida, cada idade da sua vida, você vai curtir cada vez mais ou cada vez menos, não sei, tudo depende, mas depende da forma, do ponto de vista que você vai levar. Mas todos, acho que todos os anos que você vai passando tem seus prós e seus contras, certo? Então curtam cada momento. E uma coisa importante, sério, nunca se arrependam de algo que você não fez. Então se arrepender de algo que você já fez é ruim, imagina se arrepender por algo que você não fez. Então sempre faça as coisas que vocês querem, sério, claro, com muito respeito, vê o que vocês estão fazendo, não vão, por caminhos errados aí, né, sabe como é? Então se vocês querem fazer algo, se tem um sonho, um objetivo, corra atrás dele, sabe? E não deixe de tentar, entendeu? Porque como eu disse, arrepender de uma coisa que você não fez deve ser horrível. Eu não sigo esse exemplo, nunca me arrependi pra algo que eu não fiz, porque quando é pra fazer, vamos lá, vamos fazer. Vamos lá, tira do papel e vamos fazer essa parada aí. Então, galera, sério, tentem, não precisa seguir meu exemplo, nada, cada um tem o seu jeito, seu estilo, mas só como base aqui, só realmente dando isso pra vocês. Mas enfim, agora o que eu queria falar pra vocês é realmente sobre agora a tal festinha que rolou aqui no meu prédio e tal, porque, pô, vai dar 18 anos, você vai ter que marcar um pouco. E galera, teve várias cenas engraçadas e aterrorizantes, aterrorizantes entre aspas, tá? É só um modo de falar. Mas sério, eu preciso mostrar uma cena pra vocês, mostrando o que aconteceu nessa festa. Eu não vou nem falar nada, não vou nem vou explicar, nem vou dar uma sinopse não. Roda isso aí. Nossa senhora, o maluco tomou uma portada no olho, meu, na moral, velho, foi muito engraçado, eu vi essa cena ao vivo, não sei se vocês perceberam o meu grito de nossa no final, na moral, eu tô mostrando esse vídeo porque o cara também, o autor dessa proeza deixou, então, cara, se você estiver assistindo, um abraço pra vocês, espero que seu olho seja melhor aí. Enfim, galera, isso foi realmente um dos pontos-chave dessas peças que acontecem, na moral. Sempre tem aquele cara que passa mal, aquele cara que se arregaça, aquele cara que fica de boa, na moral, sempre tem essas coisas. Então, sério, quando for em festa, quando for fazer festa com os amigos, sério, festa com seus amigos verdadeiros ao seu lado, sempre dá essas coisas, tá ligado? Sempre acontecem coisas reverentes e engraçadas. Então, teve outras coisas que aconteceram também, mas eu não fiquei gravando tudo, nem fui eu que gravei, foi uma amiga minha e tal, então...
É isso, galera. Eu só queria realmente dar essa mensagem breve pra vocês. Eu prometo que agora os vídeos vão voltar ao normal. Eu só não queria deixar, como eu sempre compartilhei coisas com vocês, principalmente coisas da minha vida. Sempre fui aquele cara que compartilhou tudo, tudo, praticamente tudo, cara. Meu canal, velho. Na moral, vai fazer 2 anos praticamente que eu tô com um canal. E, pô, se você for ver meu primeiro vídeo, eu tô tentando melhorar até na questão da dicção, de falar mais devagar pra vocês. As críticas de vocês são insanas enquanto a isso. Então eu tô tentando melhorar. Minha voz tá um pouco rouca. Por causa dessas coisas desse último final de semana. Enfim, galera, eu tô tentando melhorar cada vez mais o canal. Vai vir séries novas no canal aí, tô vindo com novas propostas. O problema é realmente achar tempo, porque ao mesmo tempo que eu tenho que produzir meus vídeos, também tem os vídeos da faculdade, entendeu? Tem vídeos e trabalhos paralelos que eu vou fazendo. Então é meio complicado, mas eu prometo tentar manter o meu máximo aqui no canal sempre, beleza, galera? Então é isso, galera. Se você gostou, deixa aquele like, aquele favorito pra ajudar no meu canal e no meu trabalho. Se você é novo aí no canal, não se esqueça de se inscrever no canal aqui embaixo pra você não perder os próximos uploads. Twitter, Facebook, Instagram, tudo aqui na descrição. Vai voltar as live streams, tá? De final de semana, provavelmente só semana vai ter. Então aguardem coisas novas aí no canal. E GTA V também tá voltando, VDC, vai voltar tranquilamente tudo no canal, beleza, galera? Então é isso, muito obrigado pela força de sempre, pelo carinho de sempre. Um grande beijo a mão de vocês, valeu, tchau!